Aqui, eu estou na cidade de Itabirim de Mantena. Essa aqui é a estrada que vai para o sítio do meu tio. Para Limeira, né, pai? É lá no alto, né? Essa aqui tem uma curva ali. Aí lá embaixo é conhecido como Volta Fria. E é lá que tem vários relatos de aparição de espírito. Lá aparecia um cachorro com o olho vermelho brilhando e crescia. É aquela ali, né? Descendo. Aparecia uma criança chorando. Depois eu conto todas essas histórias para vocês aí. E a gente vai lá no sítio do meu tio e aqui é a Volta Fria. Eu tô passando para documentar.